Ah, Felipa. Já que eu nunca vou ter uma chance com você, só me resta mesmo te desenhar. Caraca, Marcelo. Você resolve essa parada com a Felipa, você vai acabar vivendo num mundo paralelo. Coloca aí. Morena, alta, bonita, rica, sofisticada. Filó, não é bom ficar exagerando no perfil, né? Rica e sofisticada? É, Yasmin. Depois as pessoas entram em contato e vão reclamar. Tem que valorizar o produto. Eu tenho certeza que todo mundo nesse site aí vai querer minha sobrinhazinha. Ela só vai ter o trabalho de escolher. Ai, eu não devia te ajudar, sabia? A concorrência tá tão grande, tão difícil. Tá, tudo bem, vai. Me dá aí o e-mail e o telefone da Yasmin. Se alguém se interessar, entre em contato rapidinho. Vai. Anota aí. Desagrega a roupa. Eu preciso que vocês sejam sinceras comigo nesse momento. Eu tô com cara de quem chorou a noite inteira? Por que você chorou a noite inteira? Não! Isso não vem ao caso. É, eu só não quero que as pessoas percebam que eu tô deprimida. Você tá deprimida? Não, mas vocês fazem pergunta demais. Você vê esse enjoamento. Oxi, peraí. Quem é? Alô? É, Yasmin Fontes falando. Quem fala? Não. Meu filho, eu nem te conheço. Como é que você tem a coragem de me chamar pra sair? Ah, mas é lógico que você me conhece, eu sou Yasmin Fontes, sou popstar. Ah! Ô, bem, você acha mesmo que eu vou sair com uma pessoa que eu nunca vi na minha vida, que eu não tenho nem noção de quem seja? Tá marcado, te encontro lá, beijo. Yasmin, você sempre foi uma mala, assim, uma mala meio mineirinha, com sotaquinho, né? Tudo bem, mas essa vez você passou dos limites. Primeiro você esculacha seu fã e agora você aceita sair? Ó. Ele falou que me conhece, não sei lá de onde, porque eu não entendi direito, entendeu? Mas o mais importante, falou que tá doente comigo e completamente apaixonado. Um pouquinho de autoestima não faz mal a ninguém, né, meninas? Tá doente comigo, quem sabe eu também não fico doente com ele. Deus do céu, cadê esse menino que não chega? Luciana, a gente não pode se atrasar. Tava pensando umas paradas novas pra quadribanda, acho que tem que... Alô, o que você quer? Esquece que eu existo, eu já falei pra não me ligar. Que droga! Maria Grude não para de ligar, né? Que é, Peguete? Fala pra mim. Seguinte, pega, faz ela feliz, chororô acaba. Você não tem ideia da besteira que você tá falando. Quem avisa amigo é, segue o conselho se quiser. Não adianta, meu amor. Quando eu quero, eu vou atrás. O que você tá fazendo aqui? Você quer presente? Não comprei. Tô com saudade. Você não vai dar um abraço na mamãezinha querida? Luciano, chega logo, menino. Maria. Ai, amor. Graças a Deus, a gente não pode se atrasar, viu? A gente precisa conversar. Tá, no caminho. Agora a gente precisa correr. A gente não precisa correr, Maria. Ah, meu amor, é melhor garantir. Eu quero chegar logo em Canoa Quebrada. Eu não vou mais voltar pra Canoa Quebrada com você.